Fala galera, tudo beleza? Galera, esse vídeo aqui, eu vou fazer um vídeo rápido, tá galera? É um vídeo explicativo. Tem um rapaz comentando nos meus vídeos aí, ele comprou uma serra mármore, ele falou que o giro dela tá duro. Aí eu vou demonstrar o giro da minha, entendeu? Como funciona. Aqui ó, ela tá sem disco, tá? Ó, ela tem um certo peso para girar, ó, você faz força. Ó, eu vou girar ela aqui para vocês verem, ó. Se ela tivesse solta aqui, quando você girasse, ela ia ficar rodando, entendeu? Ó, ela gira, ó, mas você percebe que ela do nada ela já para, ó. Ela tá dura, entendeu? Aí ele quer saber se isso é normal. Aí eu até falei, se for a serra mármore da Makita mesmo, que é essa que eu tenho da Makita, ó, ainda falei mais, ó, se você girar ao contrário, ela faz um barulho de catraca de bicicleta, ó. Tá vendo? Acho que tá dando para escutar ele, tá? Ó. E outra. E realmente é duro mesmo, tá? Ó. Põe força para girar. Quando ela tá girando solta assim, ó, que você pega nela e ela gira desgovernado, é sinal que ela já não tem mais graxa nos rolamentos, entendeu? E os rolamentos estão rodando solto. Ó, bem pesado. Eu vou tirar os carvão, as escovas de carvão, para mostrar também que ela ainda fica um pouquinho pesada, não totalmente, entendeu? Mas fica. Esteja pegando aí, galera. Ah, tá. Esse vai ser um vídeo mais informativo, galera. Não tem nada de corte, entendeu? De revestimento, não vai cortar nada. É só para informar isso, entendeu? Ó, tá sem as escovas. Ó. Ela gira suave agora, tá? Mas mesmo assim, ela encontra uma certa dificuldade para girar, tá? Não é que ela tá solta assim, que você pega nela, ela dispara igual aqueles rolamentos daquele hand spin, entendeu? Que você gira, ele gira totalmente. Ó, eu vou fazer um giro, vou botar uma força para ele girar. Viu aí, ó? Ó, gira um pouquinho, depois para, normal. É porque tem a pressão dos rolamentos, então não pode rodar totalmente solto, entendeu? Ó. Gira, mas para. Aí para você ver, ó, que o barulho da catraca, quando gira ao contrário, quem faz o barulho é as escovas, o contato das escovas. Faz barulho de catraca, ó. Ao contrário, ó. A mesma pressão que tem girando para trás e para frente é a mesma, ó. Então, e essa aqui, ó, eu já usei um bocado. Vocês veem que acompanham meus vídeos aí, vocês veem que ela já fez muito cortes, entendeu? Inclusive fora os que eu já cortei na obra, tá? Eu tô falando dos que tá nos meus vídeos aqui, quando eu tô cortando em casa, fazendo o teste, entendeu? Ela já fez bastante corte. Deixa eu pôr os carvão de volta. É bem chatinho. A parte mais chata aqui, galera, é botar esses carvão de volta. Se você conseguir encaixar ele ali e ele ficar parado lá dentro, é de boa, né? Ó, ó, que nem aqui, ó. Encaixou, ó. Ó, quando ele acontece isso, é uma maravilha para colocar, ó. Tá vendo? Ele encaixou no seu slot lá direitinho, tá vendo? Aí você, com calma, você coloca a tampinha aqui, ó, bem na calma, para você achar a rosca. Ó. Olha, você viu que na hora que eu tava apertando, ela escapou de lá. Chega, fez um barulho. Vamos ver se eu vou ter a mesma sorte com a outra. Deixa eu ficar aqui, galera, fica mais fácil, tá? Não sei se eu vou ter a mesma sorte com a outra, né? Tenta encaixar. Ela tem uma posição certa de encaixar aqui, galera. Mas se ela ficar agachada lá, melhor ainda, mas... Aí, ficou. Aí, já achei a rosca.
Olha, quando eu comecei a apertar, ela pulou, ela saiu, mas aí não, isso aí não quer dizer nada não. Ela tem o canal que ela não gira, tá? Então, agora eu vou fazer o processo novamente. Você vê que ela vai ter o mesmo barulho, né? Barulho de catraca de bicicleta. Quando você está desandando a catraca, o pedal, você tá voltando para trás. Ó, ó. Tá vendo? Esse barulho aí, ó. Eu achava estranho quando eu comprei a minha que tinha esse barulho. Eu falei, nossa, mas é o sistema dela, é normal isso aqui, ó. Na minha, né? Não sei, das outras marcas eu não sei te falar, porque a minha é Makita, tá bom? Ó. E é duro para girar mesmo, ó. Deixa mais em foco assim, ó. Ó. Eu vou fazer força para girar. Presta atenção a quantidade de volta que ela vai dar, ó. Tá vendo? Ó. Poucas voltas, tá vendo? Para trás é a mesma coisa. Para trás ainda é menos por causa do atrito que faz esse barulho de catraca, ó. Ó, tá vendo? Ela é dura mesmo, tá? Se você comprou da Serra Mármore na Makita, o sistema é esse. Ela é um pouco dura mesmo, tá bom? Então, o vídeo foi esse, galera. Foi só um vídeo assim, para tirar dúvidas, tá? Que o rapaz comentou lá no meu vídeo lá que a Serra Mármore dele chegou, né? Mas eu não sei se é Makita. Ele não me falou qual é a marca. Mas esse é o vídeo. Valeu, galera. Espero que possa ajudar mais pessoas aí com esse mesmo problema, tá bom? Valeu!